Sí. Sí. Pero que existe la canción. Agora chove, não dá chuva. Esse era o único que eu queria que ele me desse um chuveiro. Esse aqui, este empate. Tem. Eu me queria que ele me desse uma pena. Olha, Tiago, vai entrevistar o senhor. E depois, qual é a tua ideia? Terminar também, vou dizer-te uma coisa que vai vir. Ou seja, vou estar ali onde ele está, que deixa-me fundo. O próprio pode, se vocês ouvirem, não é? O próprio pode sair, pode avançar um bocadinho a vida.